Deus, tá painel. Só tocar fogo só. Olha o Kiko, Moacir. Aê, Kiko, pipi do caralho. Olha o Kiko lá que dá pena da porra, mano. Você é louco, o carro é meu, cara. Eu acho que ele já viu e não fez nada, né? É seguro, hein? Que é novo? Eu trabalho em prédio de morte.